Qual o marido de você? Eu estou lá, todos os votos. Nossa, tá rindo essa daí, mano. Uma coisa chata. Hoje tá tudo cansado com essa daqui. Matou, viu? Você matou, não, gente? Poderia criar um vídeo com o que eu gosto, você não tá pegando muita caixa, cara. Thank you.
chega e faz essa família, mano. Pela regra, no final, brava. Ô, tu, sabe o que tem que dar uma parada nessa hora do bote? Sabe o que? Eu pensei, primeiro que eu achei. Eu acho que você vai ver só. Se não, vai ter um acorde a mais, porque tipo assim. Oi, tá, vai dar mais tudo. Isso aqui vai ser um pouco. See you.
Eu vou pro jogo. Thank you.
vou baixar aqui o meu celular, aqui, matéria foda. Matéria foda. Sai sujo, tem que carregar tralha, sai suado no show, não pode nem catar as tchetes. Oh,
Thank you.
Thank you.
antes, esquecendo do mais importante, rapaziada. Puta que pariu, mas vocês conseguem dar uma dessa? Apenas de beber, apenas de amar. Um vazio, um vazio.